Surpreendente, Alverca cedo mostrou que poderia criar problemas a Schmeichel e a toda a defesa leonina. O primeiro golo do jogo surgiu aos 35 minutos por José António, após um primeiro remate de Mantorras. Canto apontado por Ramírez e José António a fazer o primeiro dos três golos da equipa ribatejana. O Sporting reagiu ao golo adversário, mas só na segunda parte, aos 73 minutos, Spear, com um pequeno toque, fez o empate. Livre de Rodrigo Fabri, cabeceamento de João Pinto e depois surge um pequeno desvio de Spear a bater Paulo Santos. O empate durou apenas 2 minutos. Aos 75, Pedro Mantorras protagonizou o melhor momento do jogo. Um grande golo do jovem angolano. Mantorras fugiu a André Cruz e bateu Peter Schmeichel. O Alverca voltava a ter vantagem no jogo. Mas a equipa de Jesualdo Ferreira não ficou por aqui. Aos 85 minutos, Mantorras esteve no terceiro golo do Alverca. Passou como quis por André Cruz e cruzou para a entrada de cabeça de Milinkovic. Voltava a funcionar o mortífero contra-ataque dos ribatejanos. Milinkovic estabeleceu o resultado final. Alverca 3, Sport.